dando continuidade a nossas informações sobre a avaliação e prevenção do câncer da próstata, aproveitando esse mês importante que é o Novembro Azul, vamos falar um pouco hoje sobre mitos e verdades. É mito que o exame tem que ser feito é o toque retal? Bom, se nós considerarmos que as associações internacionais e brasileiras têm como nível de evidência a realização de dois exames para fazer o rastreamento precoce do câncer da próstata, que é o toque retal associado ao PSA. Uma segunda pergunta que também gera dúvidas. O câncer da próstata só atinge idosos? Bom, as últimas estatísticas mostram que 75% dos homens apresentam câncer depois dos 65 anos de idade. Sim, e os 25% restantes? É importante nós sabermos que, pelo menos em meu consultório, vários pacientes que foram diagnosticados e tratados entre 40 e 50 anos de idade. Quando nós vamos realizar o rastreamento do câncer da próstata, é importante a gente saber que nós não estamos procurando nenhuma doença aqui, é apenas uma prevenção. Então é possível que você faça os exames e eles estejam todos normais. Mas isso é importante para que a gente faça um rastreamento periódico do câncer. O câncer da próstata, por ser um tumor periférico, ele é isento de sintomas, ele é silencioso. Então você nunca sabe quando o câncer vai aparecer. Portanto, a prevenção tem que ser obrigatória. Como mensagem final que tem que passar aos homens brasileiros aqui nesse Novembro Azul, é importante nós sabermos que se o câncer da próstata for diagnosticado precocemente e o tratamento for realizado imediatamente, 90% dos homens podem ser curados da doença. Isso é muito importante. E melhor que correr o risco do homem ser alvo do câncer da próstata é fazer a prevenção. Para que vocês possam ter mais informações sobre esse assunto, fiquem acompanhando as redes sociais do Laboratório Amaral Costa.